E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje, mais um gameplay pra vocês aqui no canal. Gameplay digital, é claro. Eu joguei o Adrenaline com a Fiel, esse jogo de tabuleiro que emula jogos de FPS. Aqueles jogos de computador de tiro, que muita gente fala que tem que proibir porque as crianças matam porque jogam esses jogos, e não porque conseguem comprar arma fácil. Eu já fiz review dele no canal, já coloquei ele na minha lista de top 100, e se você não conhece como que ele funciona na prática, veja esse vídeo que tá bem bacana. Mas antes disso, eu quero te lembrar que a gente tem um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá procurar por Aftermath BG e escolher qualquer um dos três planos que já ajuda a gente absurdamente. E assim que você assina, eu já te coloco no grupo dos apoiadores do WhatsApp exclusivo pra gente bater papo e você participa de sorteio de jogos, prêmios, todo mês. Então vai lá me fortalecer que eu te fortaleço também. E agradecer também os nossos patrocinadores regulares. A loja Red Jogos, uma loja que tem um visual alucinante, vende jogo de tabuleiro, vende Magic e tudo online. Você pode comprar que eles despacham pra todo o Brasil. E se você for do Rio, tem um esquema de delivery sensacional. Um amigo meu comprou meio-dia, antes das 4 já estava na casa dele. A Turnos, que faz a bolsa que eu sorteio todo mês para os apoiadores, essas camisas temáticas de jogos de tabuleiro irado, porta-dado de couro, caneca, um monte de coisa bacana relacionada ao hobby. E a Gorilla 3D, que imprime um monte de componente para deixar seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem link para todos eles, vai lá dar moral, para quem dá moral pro canal. E antes de ir pro gameplay, se você é novo por aqui, se inscreva, curte e compartilha para dar uma divulgação, bota nos comentários se o jogo foi fiel aos FPS. Vamos trocar uma ideia sobre isso. Beijo, forte abraço, se sair de casa bota a máscara, até mais. Sala verde não existe no mapa pra 3, entendeu? Beleza. Ô Henrique, peguei essa parada aqui. Bota na tua mão. Sim, mas você tem que pagar um azul pra pegar essa arma. Tá. Você não precisa pagar o vermelho. Quando você descer ela de novo, aí você vai precisar pagar um azul e um vermelho, entendeu? Quando você quiser desvirar, né? Desvirar, né? Não, né? Quando subir com ela pra mão de novo. E, quando você quiser subir pra mão de novo. Tá. Exatamente. Quando, assim, como é que é, o Gonzales? É que eu te expliquei da outra vez, é porque eu não tava vendo que você podia botar na mão. Quando você pega uma arma, ela vai pra tua mão. Quando você usa a arma, você baixa a carta e usa a arma. Pra trazer ela de volta pra tua mão, tu paga a quantidade pra recarregar ela. Ah, tá. Enquanto isso, eu posso ficar usando, então. Não pode. Você só pode usar uma vez sempre. Aí sempre que você for trazer pra mão, você tem que pagar pra recarregar ela, entendeu? Ah, tá. Então uma vez na mesa não pode, tipo, atirar com ela. Isso. Por exemplo, vou te dar um exemplo aqui que você vai entender. Vou te dar um exemplo no teu tabuleiro roxo, tá? Eu tô com a Sledgehammer. Vou bater no Guilherme, suponhando que ele tá no meu quadrado, tá? Aí eu vou descer a carta. Desci a carta. Bati no Guilherme e dei 2 de dano nele, ok? Beleza. Gastei um vermelho pra dar mais dano nele, ok? Tá, ok. Chegou na minha vez, eu posso recarregar a arma, que é a última coisa que você faz, tá vendo no tabuzinho aqui do lado? Sim, você faz antes de passar o teu recarregar. Aí eu pago um amarelo e puxo ela pra minha mão de novo. Ela tá pronta pra usar de novo. Ah, beleza. Entendeu? Tá. Por isso você tem que ficar pegando recurso na mesa. Pegar os tagzinhos que tem na mesa. Tô pegando mais uma carta e tô pegando um azul e vermelho, vai. Tá, você tem que sempre que você terminar, você tem que lembrar de, primeiro, botar uma carta aqui e, segundo, botar um tile aqui. E tirar pro boneco pro tile encaixar. Show. Beleza, então o Guilherme pegou uma arma, ele spawnou, pegou uma arma, andou e pegou o negócio, ok. Pô, tem maluco que pinta aqui, o Electrosite aqui, dá uma pintada. É sinistro, né? Tá aqui o pai. Essa arma é boa, ele pega em área. É boa pra caramba, ela tá saindo. Vai lá, Gonzales, é tu deploy, faz as compras. Ah, beleza. Então eu vou fazer aqui o deploy aqui, na sala azul. Beleza. Beleza, aí tu bota teu bonequinho lá na sala azul. Isso. Descarta a carta. Aí faz as tuas ações agora aí. Tá, beleza. Aí, eu vou pegar a arma da pintada. Aí no caso da Scythe, ela vem pra tua mão de graça, porque ela só tem um custo. De energia. Bota lá na tua mão. Você pode clicar e dar draw, né? Draw. Mas às vezes não vai, às vezes não tá indo. Aí tem o segundo, agora a segunda ação, né? Ih, a segunda ação você pode escolher fazer alguma coisa. Comprar outra arma, se mover, pegar. Peraí, você achar melhor. Vou pegar essa Lock Rifle aqui. Ok. Ó, vou te dar uma dica, tá? Você pegou duas armas azuis. É, tu vai ter você problema vai ter com recurso azul. Problema de munição. Porque lembra que o teu limite são todos esses recursos aqui. Ah, vai ter no máximo 3 azuis, 3 amarelos e 3 vermelhos. É o máximo. Ao mesmo tempo. Você não pode passar disso. A dica é sempre você tentar ficar com armas com cores diferentes. É, variar a arma. Variar. Posso voltar? Claro, pode. Óbvio. Claro, pode. Você deu a dica antes. Então vou dar uma andada aqui, cara. Vou dar um... Tá, calma. Você vai andar e grab ou só andar? Não, é porque se você for só andar...
Olha as tuas plaquetinhas de ações lá. Você pode mover três. Três, ou andar pode, e pegar. Isso. Não, isso. Eu vou andar e pegar. Beleza, vai lá, pega. Aí tira o tile. Nesse caso aqui, você vai pegar dois, você vai botar mais dois cubinhos vermelhos. Pra dentro do teu tabuleirozinho. Tá. E uma carta de ação. Mais uma carta de ação que você vai pegar. Lá de cima. Tá, isso aqui pode devolver, cara. É, não, isso aqui é descarte. Isso aqui vira descarte, depois a gente reembaralha. A gente bota uma nova. Pega uma lá de cima. E isso aqui a gente bota mais um aqui e bota mais uma carta aqui. Ah, cartinha. Beleza. Aí agora é o bicho. Isso. Eu sou eu. Esse Thor, cara, essa Thor é cavala, mano. A Thor é muito boa. A Thor é bruta. Só que a Thor... A Thor é o seguinte, você tem essa aqui, o cara tem que... É o Lightning Bolt, velho. É, só que... Não, é só um que papa, que recurso, papa recurso. Só que eu falei uma besteira pra vocês. Eu acho que eu falei uma besteira pra vocês. Eu acho que essa marcação aqui tem que ter line of sight. Tipo, o X2 tem que ter line of sight. Acho que quando não tem que ter line of sight, ele bota o símbolozinho de olho cortado. Não, tá aqui, ó, a Railgun. A Railgun que diz que não pode ter, tá vendo que tem uma parede nela? Uhum. É a Railgun que atira sobre a parede, eu tava confundindo. Então, Gonzales, desculpa aí refazer. Uhum. Quando tem um símbolo normal, tem que ter line of sight, tá? Mesmo que não tenha quadrado, quer dizer que pode... É tipo na ZX, entendeu? ZX tem que ter line of sight. ZX2, mas na Railgun não. Railgun atira pra caralho, né? Sem parede. Pela parede, não é? É isso? Alô? Henrique? Foi mal, gente. É porque o fone de ouvido da bateria acabou no meio do conversa. Não, tô entendendo. Aí eu tive que botar pra carregar. Vamos lá. É, a ZX2, ela tem que estar no line of sight, mas ela não tem impedimento de estar no mesmo quadrado que você ou não, por exemplo. Uhum. Beleza. Tá? Já a Railgun, ela é a qualquer lugar do mapa. Ela atravessa a parede. Tá, ok. Ela define quando que é que pode, entendeu? Então, esquece que eu falei que eu tava falando besteira. Então, por exemplo, a Thor... É o seguinte, você tem que atirar no primeiro cara, tem que estar na sua linha de visão, o segundo cara tem que estar na linha de visão do cara, e o terceiro cara tem que estar na linha de visão do segundo cara. Maneiro, é um Lightning Bolt, velho. Vai dando tinha. Estou eu agora, né? Não, eu nem joguei. Calma, isso nem jogou ainda. Urulho. Eu tava reexplicando o line of sight que eu confundi, velho. Na realidade, não é o Lightning Bolt, é Chain of Light. A carta que não tem marcação nenhuma, ela precisa de line of sight. A carta que não precisa de line of sight, ela tem uma marcação, tipo a Railgun, que tem uma parede aqui, tá vendo? A Railgun tem uma parede, indicando que você pode atirar em qualquer lugar do mapa. Enquanto que as outras indicam que você tem que estar na linha de visão, entendeu? Resumo da ópera, a carta que eu comprei, que supostamente eu não precisava ter linha de visão, agora eu tenho que ter linha de visão pra todo mundo que eu tô fazendo a racha, né? Ah, legal, bacana. Não, a tua não, a tua é diferente porque tá explicado na carta. Tá. A tua é diferente. A tua, a linha de visão tem que estar pro voto, no caso. Por isso que você escolhe onde você vai botar o voto. O voto tem que estar na tua linha de visão. Tá. Ok. Entendeu? Tá, sou eu. Eu vou entrar no vermelho. Agora, eu não sei o que eu faço, não. Eu realmente não sei pra onde eu vou. First Blood. Pô, ninguém atacou ainda? A galera tá pacífica, cara. Já vai começar. Calma, que já a festa vai começar. Vai começar. Sala amarela, porra. É fato que eu vou tomar um tapa ali. Henrique, Henrique, agora você tem que contar a historinha da parada, velho. Por que a gente tá aí nessa parada? Por que a gente tá aí? Quem tá brigando? Isso aqui é uma arena. Isso aqui é uma arena no jogo. É uma arena. A gente tá aqui literalmente pra ganhar fama. É, isso aqui é muito Unreal Tournament. Aqui eles tinham foda-se, tá geral lá dentro. Mano. Olha só, eu vou usar minha carta de teleporte. Antes de mais nada, venho pra cá. Eita, aí. Beleza. Vou pegar a Thor, pago um vermelho. Ah, tá. Você fez o... Você entrou. Isso. Não, calma aí, Bia. Você usou essa carta pra entrar? Não, cara, já entrei já gastei. Tá lá em cima a carta vermelha. Tá. Ok, entendi. Agora, já paguei o vermelho do Thor ali, que sobe. E vamos começar a festa. Eu boto o Thor na mesa. Eita, fodeu. Beleza? Pago um azul. E eu vou dar dois tiros no amarelo do Henrique. E um tiro no verde. Não, no amarelo do Guilherme e um tiro no verde. Com o poder dela. Okay. Pra já dar o First Blood na parada. Então, são dois no amarelo e um no verde. Bota aí, Henrique, no teu verde aqui. Então você pega dois pontos de vitória lá. Dois pontos de... Cara, tá na cúpula do trovão, cara. Dois homens entram, um homem sai. Vai, acabou minhas ações. Segue o baile. Perdiou.
Pra já começar, geral eletrificado. Ok. É, aí o Fabrício já começou realmente nervoso na coisa. Foda, cara, eu sou pacifista, tô ali tranquilão, cara. Tô só. Não, mas tu agradece que tu precisa. Eu fiquei olhando só de lado, você assim, falei, caralho! Não, tu viu surgir um maluco do teu lado e ele dar um bolt em outra sala. Só escutou os caras. Caralho, que porra é essa, mano? Que porra é essa? Ah, beleza, é essa? Eu vou andar. Famoso, que porra é essa? Um, dois, andei pra cá. Uhum. Tá? E meu segundo ação é atacar. Vou jogar o flamethrower e vou dar first blood no Fabrício. Uhum. E first blood no Gonza. Porra, é isso. Rodrigo, todo mundo first blood. Então, mais dois pontinhos pra mim aqui. Vai lá. Chamuscou o cabelo do peito. Chamuscou aquela tossida. Deu aquela tossida. Henrique entrou, largou o bafo quente. Gui vai. Sou eu agora. Exatamente. Fiz duas ações. Beleza. Nesse caso, eu tô aqui. Eu aqui onde eu tô, que meu amarelo tá, eu vejo o corredor azul todo, né? Você vê todo o azul. Você vê todo o amarelo e todo o azul. E tem visão pra todo mundo, menos eu. Beleza. Então eu tô colocando o Vortex bem na minha frente. Eita, fodeu. Ok, você pode fazer isso. Beleza. Joga a carta na mesa pra gente ver qual que você tá usando primeiro. Pode jogar na frente do seu tabuleiro. Tá bom aí, perfeito. Beleza. Vortex e... Tá bom, eu já vi o que ele vai fazer. Caraca, isso foi foda, hein? Caralho, todo mundo tomou um. Se posicionou? Todo mundo. Não, não tem. Você não vai ganhar mais esse ponto. Todo mundo já tomou. Nossa, isso é foda. Todo mundo já foi amaciado. Tá. Você vai ser o roxo, que eu não sei quem é. Sou o Rodrigo. Então, é o Rodrigo, vem pro meio. Não! Tá, você puxou pra cá e tomou dois. É, mas não é só empurrar? Não, ele é puxar. Pode puxar também. O caso é puxar. Mover. Beleza. É mover. Mover. Você move na direção do vórtice, porque beleza. Tem lógica que ele quer ir. Beleza. E aí eu vou mover os outros dois na direção do vórtice. Então é todo mundo pra cá, os outros dois tomam... Caraca, cara malvadão aí. Sim, todo mundo toma um. Toma dois e os outros dois tomam um de dano. Então o Rodrigo tomou dois, pega aqui. Eu vou pegar aqui, tá, Guilherme? Já peguei um aqui. Beleza. Posso pegar aqui o dois? Por favor. Eu tomei um só. E eu já tô pagando... Aí como é que faz? Eu já posso pagar pra voltar e pagar um? É isso que eu vou fazer. Eu esqueci de fazer isso e vou explicar isso pro Rodrigo. No final da minha rodada, eu pago um vermelho pra trazer o flamethrower de volta pra minha mão. E o Guilherme faz a mesma coisa, ele paga um vermelho e um azul pra trazer de volta. Você não queimou mais, Guilherme? Você queimou o vermelho. Ah, você já tinha o vermelho. Queimei. Você já tinha vermelho a mais, né? Já tinha. Ok. Aí ele paga pra trazer pra mão dele. E agora eu ainda tenho mais uma ação. É, isso foi um ataque. Um ataque. Caraca, velho. Calma aí, vamos conversar, caraca. Vamos conversar. Guilherme, tá muito revoltado, senta aqui, jovem. Me ferrou, Guilherme. É, caraca, deixa eu ver. Me ferrou, seu animal. É, acontece, uma tragédia total essa parada. Rapaz. Tá em dúvida aí, dá pra onde correr? E tu viu que o jogo é pequenininho, né, Rodrigo? Muito rápido. É, cara. Não dá pra se esconder, não. Cobertor curto tá parado. Como gerenciar recurso e como se mover. É isso que é que o jogo faz. Não, é foda, velho. Você não pode andar diagonal, lembra disso. Tô vendo pra cá, camarada aqui, um azul e dois amarelos, vai. Ah, eu vou dar replant aqui. Vai, Rodrigo. Caralho, vamos lá. Primeiro vou descer... Botei a minha capa negra, puxei a foice. É, tu ajudou o Rodrigo pra caralho, Guilherme. Puxei a foice. Ele vai dar uma foiçada. Então, se você usar a sua foice, vai dar um de dano em mim e no Fabrício. Uhum. Ou você pode queimar um azul e um vermelho pra dar dois de dano em cada um de nós. É, não, vou fazer isso. Vai fazer isso? Boa. Fez isso? Então queima um azul e um vermelho eu aí. Eu só ajudei o Rodrigo, cara, se vocês morrerem. Se vocês não morrerem, eu só tô amaciando a carne pra poder só isso. Que quem dá mais dano é que ganha o ponto, tá? Porra. Mais ponto no final. É o famoso bate pra fofar. Aí, por exemplo, aí eu usei esse aqui. Usou, acabou. Fica aqui. É, fica quietinho. Aí só agora você quer trazer ela de volta? Você teria que queimar um azul, quer dizer, desculpa. Você tem mais uma ação pra fazer. Esquece isso primeiro e faz outra ação. Qual ação que você vai fazer? Cara, eu vou dar uma andada. Vou sair por aí. Você vai andar três. Três. Pra cá. Ok. Então, como você fez isso, você não tem um azul, você não pode trazer essa arma de volta, entendeu?
Você não tem um azul para trazer ela de volta. Mas, por exemplo, se eu tiver aqui uma carta que tem um recurso azul, pode gastar ela. Pode queimar como recurso. Pode. Aqui no Meia, a gente chama isso de cocó. Então você queimou o teleporte para usar o azul para recarregar. Olha, a pachorra do indivíduo. Aqui no Meia, quem faz isso, sai correndo do bolo, é o famoso cocó. É o famoso cocó, cara. Fabrício, essa arma aqui tem que estar na tua mão, Fabrício. Não, cara, eu acabei de usar ela, Henrique, no turno passado, cara. Ah, porque tu foi o primeiro a usar, cara. Desculpa, eu esqueci. Caraca, que você tinha usado. Esqueci que você tinha usado. Tu tá como fiscal. Nerfar, eu ia dar ele, ia poder usar a arma de novo sem recarregar, porra. Não vai receber a cesta de fim de ano do Aftermath. Aí, ó. Aqui, ó. Eu vou pegar aquele cartão de 20 lá da Steam, hein. Porra, pega que tá acabando. Meu irmão, voou os jogos. Ontem todo mundo pegou o que faltava, a lojinha fechou. Olha só. Porra, a Lívia levou o Braz, mano. Braz da Cruxária, mano. Braz é maneiro. Ó, eu tô aqui. Foda demais, eu venho pra cá, pego, subo dois amarelos. E pego uma carta. Movo e pego. Sobe um azul. E dois vermelhos. Beleza? Uhum. No final do meu turno, eu pago um azul e um vermelho e subo a minha arma pra mão. Segue a pilota. Isso aqui vai embora. Já botou uma nova aqui. Por que me moveram? Hein, Rodrigo? Por que me moveram? Ah, foi mal, cara. Foi o... Quer jogar com o lagartinho? Pode jogar com o lagartinho. Não. Tem que trocar o tabuleiro. Eu tenho que ver quem que eu sou aqui, eu sou o... Você é o roxo. Ah, é a mulherzinha. Você é a menina. Vai lá, pode um passo. Esse desenho aqui lembra até aquele filme do Schwarzenegger. Vai fazendo o próximo que eu vou buscar água. Beleza. Caraca, a cor do Fabrício é horrorosa, mano. Ele sumiu no azul, agora que eu achei ele. É, isso não é diferente do resto, não, cara. O meu amarelo ali, dependendo de onde eu tiver. É, não, se você tiver aqui, vai ficar uma merda, mas. É, olha só, tá tranquilo. Vamos lá, vamos dar uma olhada, depois tem que voltar. É, some. Some. A parte também tem que dar um desconto, né? Tipo assim, o mapa é realmente pequeno. Colorido. Não, e é colorido. Cadê o Fabrício? Por mais camuflado, tu vai achar. Você vai olhar quadrado por quadrado, você vai pois achar. É. Deixa eu pensar o que eu vou fazer, peraí. Tem que até uma cervejinha. Deixa-me pensar aí. Estou a pensar aí. Tá, eu vou mover e pegar. Ah, mas não pode. Até pode. Ok, eu vou mover e pegar, tá? Então eu vou mover pra cá. Fui pra cima do Fabrício. E peguei esse token. Quando eu pego esse token, eu pego um vermelho e um amarelo. Ok. E ganho uma carta. É bom. Oh, carta boa. Fazendo isso, agora eu vou atacar. Eu vou dar uma marretada no Fabrício. Caraca, velho. Porque marretadas são maneiras. Marretando o Fabrício, eu vou gastar um vermelho para marretar ele com força. Ok? Marretei o Fabrício com força, então dei 3 de dano no Fabrício. Quando ele voltar, ele pega o dano aqui. Tô de volta. O que, que eu tô me então, dizendo? Então, eu te dei uma marretada e te dei 3 de dano. Tá. Sledgehammer. Passa tuas 3 corizinhas pra cá que eu boto. Tá, vou botar aqui na sua frente aí, pega aí e bota aí. 3 gotinhas de sangue. Fazendo isso, eu empurro o Fabrício 3 quadrados. Desculpa, 2 quadrados. Porra, tem magnética ali, ó. Tu joga o bagulho e já encaixa direitinho. Tem. Aí funciona direitinho. Funciona eu sou azul, empurrando. Então, eu tô empurrando o Fabrício. Empurrei um. Não, porque eu tô ajudando. Empurra! Eu quero que empurre. Empurrei. Eu quero comentar sobre a tua coragem de estar usando esse burro no Rio de Janeiro, no verão. Sério, eu sempre te achei macho pra caralho, mas isso aí, cara, é tipo... É um gangsta nível de macho pra caralho. Ele tá no ar-condicionado, rapaz. Não, tô no ventiladorzinho normal. Tá fresquinho, pô. Caraca, o cara tá soprando com ar com ventilador, o bafo de rádio na cara dele. E ele tá usando o gorrinho, cara. Sensacional. Beleza, foram duas ações. Vai lá, Guilherme. Pô, eu fui pegar água, tu tava jogando ainda, Henrique? É porque eu tava explicando outra coisa. Bicho, tu não sabe, cara, aconteceu não. E aí eu coloquei essa carta e morreu aquele cara e patou dando pra esse. E aí, velho, sério. Fudeu. Depois da quarta afirmação, eu parei de prestar atenção. Deu tipo, quando eu morrer, alguém vai me avisar. Não, eu tenho que falar porque o pessoal da live tá vendo também, né? Ajuda você a escrever a tua voz. Ah, com certeza, por fato. Pra eles poderem entender o que tá acontecendo. Mas eu vou jogar calado. Como o Henrique é fofo. Cara... Deixa eu ver, tá, onde? Seu fofuxo. Ai, só. Ah, sim. Eu concordo contigo. Você é fofo? Não, o Among Us depois do Guilherme bêbado. Pô.
bêbado não, Among Us é... é maneiro. Eloquente, é diferente. Eloquente. Não. Eloquente. Não. Eloquente. Gosto. É, vou andar pra cá e vou pegar esse camarada do Railgun aqui. Vamos, Guilherme. Claramente não tem juízo. Não, você faz sempre as mesmas jogadas. Não, velho, é o que aparece. Não vem com essa porcaria, porque nesse jogo não dá, cara. É a carta que vem. E não é como se pudesse, tipo, pegar o metrô aí, parar no negócio vermelho e se a carta que você quis apareceu lá. Pega o que tiver e torce pra chegar. Ironicamente, essa carta é a carta que normalmente vem na tua mão, por sinal. Eu nunca peguei a Railgun. Tu tá zoando. Que é o Márcio que pega a Railgun. Eu nunca dou a sorte dessa bagaça da spawn do meu lado. E eu pego a spawn do outro lado do mapa. É, não consegue pegar. A arma que normalmente está na minha mão, é a Sight, que o Rodrigo pegou. É que normalmente vem pra minha mão. Essa é bonita, cara, mas. Não, é porque, assim, sabe aquelas situações que quando você joga muito tempo com uma pessoa, você começa a prestar atenção que mesmo em jogo que depende de rolamento de carta acontece sempre? É isso. Tem carta aleatório que vem pra mão da pessoa. É o aleatório determinado. Eu vou farmar, é isso. Vou farmar, que é melhor que eu faço. É o aleatório determinado. Um amarelo e um vermelho, vai. Ah, caralho, e agora? Bom, tem opção. Opção você tem. Não, tem opção, Várias. Vamos lá. Fabrício, a gente tem que ver depois, cara, quando é que a gente consegue rolar aquele crawl, né? Que até hoje a gente não conseguiu, né? O crawl? Porra, eu comprei ele, né? Comprei ele faz um tempão. Seis meses já. Nem instalei ele, comprei ele na promoção de meio de ano. Rodrigo, não adianta você olhar as cartas amarelas. Pra você comprar carta amarela, você tem que estar no spawn amarelo. Não, sim. Não, só tô já pensando pro futuro. Pra pensar no move, né? É só porque você entendeu bem que você só pode pegar arma no spawn. É, não, sim, só pode pegar ali no negócio. Ele tá dando uma de Bridget Jones passando em frente à loja de vestido de noiva, sabe? Passa, olha lá. Não tem jeito nenhum, né? Mas isso é tão bonito. Era eu tô no amarelo e comprar esse negócio, entendeu? Ia ser mega fashion, mas não. A Whisper, por exemplo, é uma arma difícil de usar, porque ela é sniper. O cara tem que estar no mínimo 2 quadrados de distância de você. 2 quadrados. É foda essa daí. Mas também, né? É, 3 daninho, mas tipo, é uma marcação. Mas 3 daninho, tipo... Cara, é 3. Tá, eu vou andar. Tá, dói. Então, 3 daninhos, mas é uma marcação. É nervosa. A arma é nervosa. Se tu tiver com aquela sidearm como a segunda weapon, tu dá um teco desse, puxa a sidearm, babou pro cara, entendeu? Tipo. É, mas você não pode estar colado no cara, lembra? Essa é a questão dela. Ela é boa, ela é o contrário, ela é boa pra finalizar algo. Verdade. É bom, eu vou andar e pegar, tá? Vou. Fala aí. Andar aqui e pegar esse bagulhinho. Ah, que convidou, hein? Não, pode ir, joga aqui. Depois a gente organiza isso. Não, fofo da sua parte achar que eu tô pelo ser organizado. Você, eu sei que não, por isso que eu tô falando. O bagulho por isso que eu tô mandando tu tirar a mão. E vou fazer o seguinte: eu vou andar de novo e pegar esse aqui. Só que eu não posso pegar mais um amarelo, mas tudo bem. Fico de bom tamanho que eu pego um azulzinho. Ok, e uma carta. Caralho, e uma carta. De sacanagem com meus... É o limite de cartas na mão. Eu lembro que tem. Eu tô com uma arma e duas. O limite de armas são 3. Não pode ter mais do que 3 armas. Mas você sempre pode dropar de graça uma arma. Se você for pegar uma quarta, você pode largar uma no chão primeiro. Aí aquela arma vai ficar naquele local. Beleza. Por exemplo. Pode continuar, agora é o próximo, Fabrício. Pô, calma aí que eu tô bolado. Vai recarregar, se você for recarregar aí agora, o Fabrício morreu. O que vai acontecer agora? A gente vai pontuar aqui, entendeu? Então, pontuando o Fabrício, o Guilherme tem 5 marcadores. Tá? Uhum. Então, ele foi o que matou mais, que deu mais dano no Fabrício. Uhum. Então, o Guilherme pega e ganha... Pega 8 pontos. É, pega 8 pontos. Ah, é uma token, né? Beleza. Um token aqui. Eu dei 4 de dano nele, então eu pego 6 pontos. Pega 6. Então eu pego um de 2 e um de 4. Ok? Depois tá. Eu pego. Eu você pego 4, deu né? 2 de dano dele, então você pega 4. Tá. Ok? Beleza. Aí. Quem mata o sujeito tem um lance, não tem? Eu boto uma caveira, não sei aonde, né? Ou acontece não, ele ganha uma caveira, porque ele passa vários. Eu boto uma marcação minha nas caveiras ali em cima, não boto?
Aqui? Sim, você bota um sanguinho aqui. Ah, e quem tiver mais no final vai ganhar a pontuação aqui também do lateral. Boa, é isso aí. Eu lembrava de uma coisa mais ou menos nesse. Então, agora o que aconteceu, Rodrigo? O Fabrício tá valendo menos pontos, tá vendo? Show. Ele tem uma caveirinha. Agora o que acontece, Fabrício? Você compra duas cartas de habilidade, Power Up. Uma fica contigo e a outra você escolhe pra jogar fora e aonde você spawna. Você spawna agora. Você sempre tá no tabuleiro. Ou seja, todo mundo vai caçar o Fabrício pra dar o first blood. Que absurdo você dizer isso. Então, deixa o nosso amigo Fabrício em paz, coitado. Ainda mais não apareceu. Mas o Fabrício sumiu daí, né? Da paradinha. Não, ele spawnou no azul, no amarelo aqui. Ele resolveu spawnar no amarelo. Ah, ele já spawna direto? Guilherme, aí agora o Guilherme terminou, fez as duas ações dele, e Rodrigo. Sou eu. Tá. Pra eu comprar uma arma, beleza. É, eu gasto uma ação, né? Você gasta uma ação pra comprar, que é o grab, e você tem que pagar o recurso a extra dela. É, o recurso extra é o azul. Tá. É sempre o de baixo, você não pode escolher, não. Uhum. Pronto. Tá, beleza. Foi isso. Agora eu vou... Deixa eu pensar... Papou meu frego, hein, safado. Pô, tu viu quanto que eu tinha que torrar aquele maluco rabo do sujeito? Eu dava pra conseguir catar aquele frag? Não, assim, é porque você usou dois ataques. Se tiver com o teu ataque, eu dava o frag final. Pera, primeiro pegando esse bagulho aqui, né? Uma coisa cada vez. Pegando o bagulho aqui. Então você andou e deu grab. Andei e deu grab. Primeira parte andou e deu grab. Ok. E aí peguei, e aí depois dois. Dois azul pra dentro. Azulzinho. Beleza. Aí agora tu atira. Aí agora eu atiro. Bum. O Fabrício, o Tayo só entra depois que ele termina a rodada dele, porque pra mim pensar se ele vai pegar ou não. Entendeu? Tem que ter, quer dizer, a não rodada tem, não, tá ele aqui. Tem que terminar. Ele tem que terminar a ação dele, entendeu? Ah, ele não pode pegar os dois. Tem certeza, cara? Eu acho que o cara põe na revelada na hora, não, não é? Assim, não. É no setup da fase ali. Tanto que é a manutenção da parada, que é botar essas plaquinhas e botar as armas que saíram. Ah, não, tá tudo bem. Ou seja, no meu round, ele bota virado pra baixo, né? É, isso. Ele só vira quando abre. É só pra avisar que tá ocupado. Quando passa pro outro é que abre, não tá legal. Eu acho que a passada no Fabrício é abrir, sei lá quando. Não, ok. Não, então, então, inclusive, Guilherme, é por isso que no grab normal você já pode andar e pegar, entendeu? Porque senão você não poderia pegar duas coisas. Não, eu acho que faz sentido. Beleza, andei, peguei. Beleza, então tô te atacando, Henrique. Tô dando 3 de dano. Não é meu favorito, mas é o que tem pra hoje, então. Ok. Overkill, né? Overkill, sim. Mas tem que calcular ali porque ele deu mais 3 aqui. Não é favorito da galera, mas é o que tem pra você. Você é um prego, vamos lá. Então você ganha 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Pô, Fabrício, por 1, hein, Fabrício? Pega 8, Guilherme. Eu pego 4. Eu tô ali, É, Fabrício pega 6 pontos. Fabrício pega 6 pontos. Eu pego 4, é devagar sempre. E você pega 4, isso. Aí, nossa, como ele deu overkill, eu ganho uma marcação do Guilherme. Toma teus tokens. Pega teus tokenzinhos aqui agora. Beleza. Tutuzinho Machado, bem-vindo aí. Tá? Essa marcação não é aqui não, cara. Você coloca uma na mão. Não. O overkill é você que bota em quem atacou. Você passou, você deu dano. É bonificação o overkill, não é penalidade. Ah, tá. Ok. A gente jogava errado e eu li agora a regra, é uma bonificação. As últimas partidas que a gente jogou. As últimas partidas do físico que a gente jogou, a gente consertou isso. Porque a gente achava muito bizarro. A gente achou muito bizarro de ser penalizado por bagunçar o maluco. Porque a ideia do jogo é realmente enfiar a porrada mesmo, é pra dar um overkill. Marcos BGR, muito obrigado pelo seu Prime, cara. Terminou tua rodada, Guilherme? Calma aí. Muito calma. Pode escolher recarregar agora. Tá, é verdade, era isso. Eu sabia que tava faltando alguma bagaça. Beleza, eu vou pegar essa aqui que tá com um vermelho e um azul. Ela vem. E essa outra aqui que tá. Eu preciso de dois amarelos. Não desespere, eu tenho dois amarelos e um azul. Então eu tô botando vai cair um amarelo aí na mão. E uma carta. É isso. Vai cair uma carta aí. Você spawnou onde? Spawnou ali mesmo? Não, eu ainda tô. Eu peguei as duas cartas agora e tô escolhendo onde eu vou spawnar. Ah, tá. Beleza, segue o baile agora. Só headshot, né? No Paranauê, né? Vai, cadê o Lucas Amiuri, hein, cara? Que ele. Porra, eu tô bolado com ele, chamei ele. Pra poder jogar, ele meteu o que não queria.
Porra, nem pra narrar, nem pra aparecer. Manda nem mensagem pra ele aí, vocês. Desculpa, pra ver se ele, se ele fica assim, ó, morreu outro cara lá em cima, tira a caveira, bota pro Henrique e bota mais um marcador do Guilherme lá. Verdade. É, yeah, não. Bota aí pra mim que eu vou xingar o Amione aqui, peraí só um segundo. Tô esperando o Henrique spawnar ali. É, não, calma, espera aí, eu tô pensando aqui, calma aí. Eu posso flipar aqui o negócio dele? Pode. Tá, você já fez suas duas ações, você não tem como recarregar a arma, você tem uma carta pra usar, você vai querer recarregar a arma. Não, não tem nada. Então, bicho. Beleza. Tem que botar Tava lindo pra tu agora, hein, bicho. Tá, eu posso... Tem que botar um bagulhinho aqui, né? Dois... É só botar aqui, ele já vira. Eu posso mover dois e pegar... E caiu, cá. Aí não pode mais... Acaba a ação. Tropeçou, cara. Né? É. Tropeçou. Só um Greg. Azuis. E um amarelo. Tá, eu vou fazer o básico, dar 2 de dano no Guilherme e pagar um recurso a mais pra pagar um amarelinho. Aumentar mais um e dar 3 de dano nele. Pagar um amarelinho pra dar 3 de dano nele. Deitar ele. Eu nem participei desse do Guilherme. Eu vou botar mais 3 aqui. Eu tenho 3, 4, 5, 6, 7. Não, 8 pontos é eu ganhei. 8 pontos é meu. Pega 8 e 6 pontos. É meu, né? E você pega 6. Isso. Aí uma caveirinha pro Guilherme. Isso, e você bota um marcador, marcador meu aqui. Isso, e pega seus marcadores aqui. Tá. Isso aqui vai embora. Só que aí agora a gente tem que esperar o Guilherme. É, mas esperar o Guilherme voltar, deixa eu só ver aqui o que Porque eu... Porque você andou, pegou e fez uma ação, e atacou. Então, já abre aqui. Tá, deixa eu ver o que que eu vou fazer. Tem que deixá-la um pouquinho pra baixo, porque senão o sangue ali fica... Caralho, eu não acredito nisso, eu não vou conseguir recarregar nenhuma, porque eu não tenho vermelho. Puta que pariu. Caralho, eu joguei muito. Muito. Tu ganhou ponto, porra. Dá aquela desperdiçada, cara, por isso que eu falei assim, caralho. Não, tu ganhou ponto, e se você não tivesse feito isso, cara, eu ia matar ele. O Guilherme não tava mais até você. Ah, sim. Bora, segue o baile aí, vai lá. Primeiro eu vou jogar o Flamethrower, tá? E vou gastar 2 aqui pra dar dano em geral nessa área aqui. Então todo mundo que tá aqui toma 2 de dano. Tu pagou o extra pra dar 2 de dano? Paguei, 2 amarelinhos. Então o Guilherme toma 2 de dano, ok? O Gonzales toma 2 de dano e o Fabrício toma 2 de dano. Ok. Só que o Gonzales, ele tá com uma marcação minha, ele morre. Eita, tá, mas pera aí, calma aí, que ainda é meu primeiro turno. Meu segundo turno, eu vou jogar o Lock Rifle e vou dar 2 de dano no Guilherme e uma marcação nele. Então vou dar mais 2 de dano no Guilherme. Double damage, double kill aí. E uma marcação no Guilherme. Caralho, tá? Vai acabar o jogo. E vou queimar um vermelhinho pra botar uma marcação no Fabrício. De boa. E GG, vai acabar o jogo. Beleza? Então agora sim, vamos lá. Primeiro, eu fiz minhas 2 turnos, como a morte só acontece no final, a gente faz a pontuação do Andrade aqui primeiro. Então eu tiro 1, 2, 3, 4, 5, 6, eu ganhei aqui, eu pego 6 pontos. Então eu pego 6 pontos aqui. Eu pego 4. E só, né? Guilherme não pega nada. Pega nada. Ok. Aí eu boto um marcador meuzinho lá na caveirinha, porque babou pro Gonzales. Uhum. Você já tirou as 2 caveiras lá? Já veio a outra aqui pro Gonzales? Já veio pra cá pra mim. Beleza. Deixa eu pegar meus marcadores aqui. Caraca. Tem que pegar, acho que um de cada vez, acho. Não, dá pra você selecionar, tipo... Consegue selecionar. Agora vamos no Guilherme. Aí o Gonzales pega 2 cartas. Gonzales, conta 2 cartas. Eu tô primeiro a morrer. Uhum. Aí você segura, porque o Guilherme também vai comprar 2 cartas. Depois, na ordem, você vai entrar e depois o Guilherme. Tá, no Guilherme eu ganho 4, não é isso? É, o Guilherme você tem mais... Então você tem 5, você ganha 4. Não, você ganha 6. O Guilherme não tinha 2 caveiras ainda, não. Você ganha 6. Eu ganho 4. Mais 2. E o Gonzales ganha 2. Deixa eu pegar 2. Beleza? Foi, peguei 2. Ok. Aí tira os marcadorzinhos aí. Eu boto mais um marcadorzinho lá em cima. Guilherme compra 2 cartas. Tá. O Henrique foi que... Como eu dei double kill... O Henrique foi que me matou também agora, né? Foi. Como eu dei double kill... Isso aqui, eu pego mais um ponto. Marcador meu, é isso? Essa carta aqui? Se você jogar isso aqui, você me bota um marcador em mim. Isso é vingança.
Antes de morrer, tu tacou uma vingança. Ok. Então bota o marcadorzinho lá em cima. Você vai ficar com dois. Eu posso jogar o tag back grenade? É agora que joga. Então vamos lá. Então bota o marcador lá em mim. Caraca, geral marcando. Claro, porra, que porra é essa, velho? Tu também tem, Fabrício? Também tinha, eu acabei de jogar. Joguei todo mundo. Geral ficou com raiva do que eu fiz, pô. Sacanagem, não tem nada, pô. Aí eu ganhei um ponto porque eu fiz double kill e é a primeira vez que eu vejo fazendo double kill nesse jogo. É a primeira vez que eu vejo fazendo double kill nesse jogo, é verdade. É a primeira vez que alguém conseguiu fazer double kill. É porque quando alguém vê que dá, cara, geral não já deixa, chega, ninguém deixa. Só, né? Então... Mas é que juntou geral aqui, cara. Aí ficou uma mata. E você tinha o teleporte, velho. Você tava longeão aí. O teleporte foi verdade. Foi bem jogado, bem jogado. Bom, fechei meu turno. Agora o Gonzalez escolhe onde ele spawna. Uhum. Ah, deixa eu puxar minha arma. Eu posso puxar uma. Gonzalez escolheu spawnar no azul, né? Não, vou escolher spawnar no... Essa carta aqui foi de alguém. No vermelho. Aqui. Então spawna lá no vermelho. Tira teu bonequinho e spawna no vermelho. Você me matou, não matou, Henrique? Matei. Compra duas, você já comprou. Todo mundo tem que tirar aí o bagulho, né? Calma, assim, meu querido. Vamos tirar agora mesmo. Eu já até tirei o meu, cara. Deu spawn imediato, né? Sim. Primeiro o Gonzalez, porque ele morreu primeiro. Agora você escolhe uma carta e dá spawn. Uhum. Lembrando que você não pode ficar mais do que 3 power-ups na mão, cara. Tá. Você deve estar com 4, acho. Não, tô não. Você já tem 3 armas? Tenho 2 só, tô com 2 armas e agora um terceiro power-up. Tá certo, fiz conta errada. É, tô spawnando então aqui. A gente chegou a jogar em 2 player o Krayavok, eu não me lembro. Não. Eu joguei com o Márcio. Eu joguei com o Márcio e é bom, funciona bem. Funciona benzão em 2 players. Sou eu agora, né? É, agora é você. É, agora que eu mato o Henrique. Porra! Não é tão difícil. É... 2, 3, 4, 5... Você tem que me dar 5 pontos. Faz a conta aí. Machine gun. Olha lá, essa aqui tu me dá 3 pontos. Do lado, 2, 3, 4, 5. Tu tá aqui. E tem 2 em cima. Não, calma aí. Tu tá aqui já contando com esses 2 em cima, tá? Olha lá, tu me deu 3 mais 2, 5. Morreu. Aí agora você vai usar essa aqui. E tu vai botar o Vortex aonde? Não pode ser onde eu tô. Não pode ser onde eu tô. Tem que ser onde adjacente. Onde é que tá escrito isso, cara? Na carta. Mas eu vou confirmar. Não, pode. On that square. Pode. Então você dá 2 de dano em mim e eu morro. Beleza. Perfeito. Tá bom. Ah, então eu morri. O Guilherme me deu dano pra caraca. O Guilherme pega 6 pontos lá, Guilherme. O Ney pega 4. E o Fabrício pega 2. Eu só pego 4, velho. Tô ali. Tá, agora é o seguinte. O Guilherme pega e bota a coisinha ali. Bota minha marquinha ali. Isso. Última caveirinha, né? É, só que agora não tem mais limite essa última caveirinha. Agora é o seguinte, a gente deu o trigger do endgame, tá? Como eu sou first player, tá? O marcador tá comigo. E eu sou a única pessoa morta no tabuleiro, tá? Vocês todos viram o tokenzinho aqui. Uhum. Esse tokenzinho do lado, vira ele. Eu vou explicar agora ele como funciona. Agora a gente conhece. Tá com mais bolado. Tá, mais ou menos. É. Vocês continuam do jeito que vocês estão, não muda nada. Uhum. Eu perco as vidas aqui, pego os pontos de vocês aqui. Eu perco esses marcadores que não foram usados. Eu perco as caveiras e eu viro o meu tablô. Quer dizer, agora, na verdade, eu não viro o tablô, né? Agora eu só valho 2-1. Eu não valho muito agora, porque eu fui o último a morrer, tá? De acordo com a jogada, o Guilherme foi o cara que me matou. Começa a partir dele. Então, o token vai para ele. Então, o Ney pode usar 2 ações. O Fabrício pode usar 2 ações. Eu posso usar uma ação só. E o Guilherme só pode usar uma ação só. Tá, é só porque eu preciso voltar essas cartas. Depois que eu te matei, Henrique, eu vou voltar as 2 cartas pra minha mão, tá? Não, beleza. Você pode voltar. Agora lembra, Guilherme, que você mudou aqui, tá? Oi? Você só pode fazer o de baixo, tá? Porque você tem um cartinho de... Tranquilo. Você é o cara que matou. Que deu os dois marcadores. Trigger. Guilherme. Boa noite, Mavix. Opa, Mavix, chegou aí, meu compadre. Boa noite. Show? Isso, você fez todas as 2 ações. Fechou, eu tenho que comprar 2 cartas e respawnar, porque eu continuo no jogo. E essa é a última rodada. Ah, é a última rodada. Última rodada acabou. Yep. Eu vou jogar essa merda fora, porque eu não quero essa merda. E vou começar onde? Ali, onde o samba tá mais gostoso. Aqui. Vai, é tu, Ney. Ah, caralho, velho. Ah, tu conseguiu recuperar tudo, Guilherme, de novo? Sim. Que safadinho. Eu só tiro pra matar, cara. Enquanto isso, tô farmando o boneco. Eu tô farmando... Não, esse teu combo das 2 armas ficou muito bom.
O meu também eu gostei, o meu Sledgehammer com Flamethrower também ficou muito. Tá, então eu vou fazer o seguinte. No teu caso, Ney, é o seguinte, você pode andar um, recarregar e atacar, ou andar quatro, ou andar dois e pegar alguma coisa. Você pode fazer isso duas vezes. Tá, então vamos lá. Eu vou andar um. Tá, você tá aqui. Deixa eu ver se eu vou andar um. Eu tenho que matar alguém, cara, bom. Porra, matar alguém? É. Até porque não faz diferença se você matar agora. Você vai botar umas... Você não consegue matar ninguém agora, cara. Consigo dar dano, cara, pra isso. Não, porque primeiro, suas armas estão todas na mesa. Não, tem mais uma. Tudo bem, então. Você tem que garantir dar pelo menos 4 de dano no Fabrício pra matar ele. Então, eu posso andar, recarregar e bater, né? Sim. Então tem que ser no Fabrício mesmo, Fabrício. Vamos não, lá. Só ele que você consegue. Você não consegue dar dano suficiente nos outros. A questão é que se você andar, você não consegue bater nele. Não é o azul? Se eu andar, eu recarrego e bato, sabe? Uhum, sim. Aí você consegue. Vamos lá. Só que calma, olha só. Aí que tá. Você, o andar, recarregar e bater, você não pega a peça. Você primeiro tem que pegar a peça pra poder recarregar. Então, vamos lá. Ó, calma aí. Andei. Você vai fazer grab. Andar não. Andei e recarreguei. Vou recarregar jogando meu teleporte fora, azul. Ah, ok, perfeito, tá, ok. Vou jogar esse cara aqui. Ok, você tá usando o azulzinho aqui, beleza. Uhum, melhor esse aqui, tá. Ok. Agora eu tô com linha de visão dele, do Fabrício, beleza? Sim. Aí vou bater com esse aqui, dois. Ando. Anda e dá do, um e dois do, marcadores. Dois marcadores. Isso. Então você bota lá dois marcadores, dá um de dano, isso, e joga dois marcadores nele. Dois marcadores. Isso. É. Aí assim vai. Aí com esse aqui, tu falou que eu não necessariamente eu preciso puxar o cara, né? Não. Se você usar o de baixo, ele tem que estar no teu espaço. Aí você, não, tá, então. Se ele já estiver no teu espaço, você não precisa deixar de usar nenhum. Então beleza. Ah, então eu vou usar. Dou isso. Mais três. Aí você dá três. Cadê o overture do Fabrício? Você dá três. Três aqui, então vai mais um, dois, três. Ainda e desce marcação. É, desce mais um. Mais do que overkill no Fabrício. Olha lá, quantidade de... Pronto. Então, beleza. Então, o Fabrício baba. Não tem mais caveira, não tem como pegar mais caveira. Mas você pega, como você matou o Fabrício, você pega uma gotinha tua e bota aqui. Tá? Você não pega caveirinha. Mas caveirinha faz diferença mais. É. Então, você ganha 4 pontos e eu ganho 2. Guilherme não participa da brincadeira. Ah, viu meus 4 pontos ali? Toda hora, 4 pontos. Por que você participa? Não, você não participa. Pega as suas pontuações lá. O Fabrício também perde os marcadores. Ele morreu nessa última rodada. E foi, né? Fabrício, você também agora você só vale 2 e 1. Você começa a contar só a partir daqui. Ah, já volto. Tá. E é tu, Fabrício. Mete bronca. Tá, eu tenho que escolher onde que eu vou spawnar. Sim, você compra duas cartas, Eu vou spawnar no amarelo. Era o único que dava, cara, pra fazer. Sim, era o único que dava pra matar. E agora vamos ninguém mais lá. Morre. Agora é só, vamos tipo, lá. Tem que tomar cuidado pra não deixar pontos pro Guilherme. Hã? O recarregar é uma arma só desse aqui? Recarregar é uma ação. Você pode recarregar quantas coisas você puder. Você conseguir pagar. Okay. É uma ação, você gasta munição e recarrega a arma. É, mas ataque é um só, não adianta recarregar duas. A play vai ter que ser essa. Para de você já, ô Nunes. Gelo e pé. Cabeça. Eu acho que o lance vai ter que ser esse aí, não. 9 pega e dá o choque de monstro. Não vai dar. Eita, tá todo mundo purinho, hein? Porque eu não tenho line of sight pro cara aí da porta. Não vou ter. Ué. Ô, meu compadre, obrigado. Vou deslizar pra você aqui. O Prime, obrigado, Brian. Obrigado mesmo, né? Essa meinha aí, hein? Eu tava de bobeira aqui, eu olhei e caralho, acabou aqui. Eu vou deslizar pra você. Tá de boa. Lá, eu não vejo ele. Eu não consigo. Lembra que você tem duas ações, tá? Pra fazer. Eu não consigo. E que se tu conseguir pegar esses 3 pontos, eu vou tirar o chapéu pra você. Se eu for pra ali e pegar pra recarregar, eu só tenho direito a um move pra recarregar e andar. Eu vou te falar que... Voltei, e agora? O Fabrício tá pensando, porque se ele conseguir fazer uma jogada de mestre, ele pega 3 pontos agora. Esse reload é tenso, velho. Cobertor curto pra caramba. Não, o jogo é cobertor curto, é o que a gente falou. E o mais maneiro, cara, isso é um euro. Você percebeu? É um euro. Curti pra caralho, velho.
Esse jogo é muito bom, cara. Bem divertido, cara. Adoro esse jogo. Zoneado pra cacete, mas é divertido. Falta vermelho. Fabrício, eu tenho minha divisão pro Guilherme e pro Ney, tá? Sim, eu tenho certeza disso, isso eu tenho certeza. Mas se eu vier aqui pra pegar o recurso que eu preciso pra subir o Thor, o meu move é 1. Eu não consigo ficar aqui pra ver isso aqui. Exatamente. Você fala, você é que não tem linha de visão pra gente. Então, eu tinha que ter linha de visão pra esse, mas se eu tiver linha de visão pra ele, eu não consigo chamar o Thor. Entendi. Você tá com problema de recarregar. E a carta que vem na minha mão, obviamente, não é um recurso vermelho ou azul, né? É que você precisaria dos dois, de qualquer forma. Não, mas aí um deles eu pego no meio do caminho. Uhum. Sacou? Só que vieram dois amarelos. Vieram dois amarelos. Aí a sorte não tá do teu lado. Vieram dois amarelos. Então, isso aqui. O amarelo que veio nem é um teleporte, que é mais bizarro ainda. Seria isso. Viria pra cá. Com o move grátis eu não faço nada. Eu poderia ter um ataque básico, né? Não, porque a gente começa pelado, né? Então não tá play, não. O negócio é dali, ó. Vou meter o pé. Ô, Ney, tira esses marcadores aqui do Guilherme que tu matou aí. Calma aí. Já tirei esses que estavam aqui. Ah, beleza. Ué, quando que o Guilherme marcador? Não, o Guilherme tava com dois marcadores aqui do Ney que ele não tirou na rodada passada, quando o Guilherme morreu. Ah, tá. Tava em cima, né? É porque eu lembro, tava todo mundo purinho, cara. Ninguém tinha nenhum dano tomado, todo mundo purinho. É, eu esqueci de tirar. Dar 3 de dano é melhor do que dar 2? Não consigo, porque eu não vou conseguir ficar no mesmo espaço aqui. Eu só vou mover um... Caralho, mano, que merda, patroa. Que merda. Então vai ter que ser isso aqui. Movo pra cá. Pego isso, subo um amarelo e dois vermelhos. Aí vou usar a ação de mover um. Gastar um amarelo e vermelho pra subir. Pra mão, o Cyber Blade, baixo a mão. Dois do Gonzales. Não, é em mim, cara. Ah, é você, tá certo. Eu sou verde. Pego o Flash Blood. E a ação grátis de move, eu movo pra cá. Vai lá. Não, você não pode mover. É mover, carregar e bater. Você não pode trocar. Não, a ação aqui, não. Aqui eu bati no cara. Aí a próxima eu tenho um move grátis. Aham, isso. Eu move grátis aí pra cá. Ah, tá. Você tá falando, beleza? Da tua carta. É, cara, foi mal, tá mal. Sim. Eu não tinha visto. Foi mal. Sim. Entendi. Beleza. Tá certo. Terminou meu turno, então. Pode ir próximo. Então, como o Guilherme foi quem terminou a rodada e eu era o first player, eu só tenho direito a fazer uma ação, diferente da de vocês de cima. Sim, que é a boladona, entendeu? Dele de baixo. É não pior. Nada não, né? Você joga também, Guilherme. Você joga uma última vez e acaba. Mas você também é a mesma coisa que eu. Você só pode fazer uma última ação e acabou. Tá vendo aqui, ó? O marcador do jogo é até bonzinho. Ele, antes do marcador de caveirinha, faz duas. Depois do marcador, faz uma, tá vendo? Né? Uhum. Quer dizer, depois e antes, igual eu aqui da rodada, tá vendo? Uhum. Vamos lá. Então, o que farei? Eu vou pegar. É isso que não dá em nada, né? É, né? Porque ninguém vai conseguir matar ninguém agora. Ninguém vai conseguir matar ninguém, cara. Não tem nem sentido. Todo mundo morreu na rodada anterior, mas vale caçar esse ponto. Vale caçar esse ponto. É pegar esse um pontinho. Eu queria pegar os três, na verdade. É, se tu conseguisse, rapaz... É, com Thor, né? Com Thor dava... Com Thor ele até conseguiria, ia ser genial. Verdade. Ia ser genial. Mas eu cometi um erro na última partida. Fechar combo com duas cartas que pedem muito recurso. Não, é. Não dá. Não, o problema não é o muito, o problema é o mesmo recurso. O único recurso que compartilha entre elas é o vermelho. E você vai ser... Se você tiver duas cartas... Com dois recursos, vai sempre compartilhar pelo menos um. É, quase sempre vai ser, isso é verdade, Guilherme. Sempre vai compartilhar um recurso. Sempre vai compartilhar um. O meu foi pita, o azul, cara. A não ser que você pegue um que tenha dois recursos iguais. Não, você compartilha, mas você compartilha quando ele tem um. Uma carta minha que eu tenho, eu gasto dois vermelhos e um azul. A outra eu gasto dois amarelos e um azul. O compartilhado é... O azul. O azul. Então, ok. Se você tiver uma... Ah, não. A carta gasta dois azuis e a outra gasta outros dois azuis, aí, cara, tu... É, tá então, mas o Fabrício tá bem, porque ele tá com um amarelo, um vermelho e um azul e vermelho. Quem tá ruim é o mesmo. O meu azar foi que no turno que eu ia fazer a colheita, me mataram e me jogaram pro outro lado. Eu não consegui pegar o jeito que eu queria. Guilherme... Isso aí que é, pra... Ah, não. Vocês dois... Ah, os dois estão do lado.
Eu é que tô tomado, tá todo mundo purinho. Só que muda tanto que eu não consigo fazer nada. Porque agora eu tô invertido do Fabrício. Eu vim com azul na mão, mas o azul pra mim não serve pra nada. Pô, vou te falar, faltou azul. Tá beleza, eu vou andar dois caralho, aqui. Velho. Vou andar dois aqui. Não faltou porque a gente reembaralhou, ele só não vinha nas horas certas. É. Caralho, azul foi foda, velho. Nas horas certas. Tô jogando essa carta aqui. Azul tá desperdiçando recurso pra pegar azul, velho. Só de sacanagem, tô dando duas porradas no Guilherme. Caralho! Que isso? De gratuito aí o negócio, cara. Não, gratuito não, valeu um ponto. Tipo assim, o juiz acabou o round, o cara meteu ainda um socão, mordeu a orelha. Dá uma tapa na cara do Guilherme, vai. É, aquela vai, Guilherme, pode ir. Sou o gongo, você deixa mais um só pra tomar uma. É. Tipo assim, não ouvi, não ouvi. Eu queria tentar dar porrada no Ney, porque o Guilherme não ia conseguir bater, ele ia ter que andar, mas ele consegue bater no Fabrício, então não faz diferença. É. A arma que ele tá atravessa muro, porra. Pois é. Uhum. A menor diferença. Pequenas inconveniências da vida aí. Foi o que eu tava pensando. É. Sou eu? Sim, senhor. Pô, as caveirinhas, tu botou essa última caveirinha, um ponto na minha frente. Pô. Beleza, então tem um azul e o outro. Tá, beleza. Eu tô queimando essa carta, eu posso mover pessoas, não é? Sim, uma pessoa até dois quadrados. Tá, então eu posso mover o azul, por exemplo, pra cá, hipoteticamente. Pode. Aí você consegue bater em linha. Exatamente. Fica muito mais democrático, porque esse é o tipo de pessoa que eu sou. Então, eu vou botar o portal aqui em cima do azul. Joga a carta aí, pra ver se você consegue fazer isso. Não consigo. Ah, garoto! Não consigo. Vou ter que me contentar com isso aqui, que vai dar no mesmo, no fim das contas. Então, esse eu consigo. É, porque aí você dá dois em cada um. Dou dois em cada um. Como é que tu me chamou pra cima se eu movi pra longe? Porque ele usou essa carta aqui, Fabrício. Ah, tá. Mas foi um... Todo mundo terminou igual. Atitude todo mundo com dois. Genuína. Foi uma atitude genuína. Foi uma tentativa válida. Eu achei... Todo mundo terminou igual, Guilherme. Achei razoável. Então, beleza. Dei dois tiros ali, vou ganhar o First Blood dos dois, né? E pega dois pontos de vitória. Deixa eu pegar aqui. Bom, acabou o jogo. O jogo acabou. É isso. Aí agora tem a pontuação final. Pontuação final é o seguinte. Quem tá aqui no tracking de morte, tá? Todo mundo, né? Todo mundo tá aqui. Uhum. Então, o Guilherme, ele tem quatro. Quatro. Um, dois, três, quatro, aqui no vermelhinho. Então ele ganha 8 pontos, Guilherme. Pega 8 pontos lá. Eu tenho 3, então eu pego 6, né? Uhum. O Fabrício e o Ney estão empatados. Mas como o Fabrício entrou primeiro, o Fabrício pega 4 e o Ney pega 2. Pega 2. Ok? Bom, dois. Agora é só contar os tiles. Não tem segredo. 38. Cara, 38, Guilherme. Pô, fez ponto pra caralho. Ele fez muito 8. Ele fez. Fiz 8 pra cacete. Fez 8, cara. Vou te dizer que. Eu vou esperar vocês fazerem, porque eu não fiz a estratégia que normalmente eu faço, que esse jogo normalmente é. Tu fica dando um tapinha em cada um pra quando alguém matar, tu farmar. Foi o que eu fiz. Que é o ideal, costuma ser. Como eu tava, tipo, snipando a galera. Fiz 31. Fiz 8, aí eu falei, pô. Acho que a gente empatou, Guilherme. 10, é 20, 30 e 8. É, empatão. Uhum. Mas... 10, 20, 10. 30. Eu fiz 44. Nossa! Tem certeza, velho? Tá aqui a pontuação, pode contar aqui. O Henrique foi 44. O melhor desempenho mesmo, cara. Ele, cara, eu ganhava ponto em tudo. Ele ganhava ponto em geral. Todo mundo que ia morrendo, ele ia pegar ponto. Olha a quantidade de um que ele tem de pegar os maluquinhos todos. 32 o Ney e 38 vocês dois, né? 4, 8, 10. É 31 pra mim, 31. 31. E vou te dizer que eu acho que essa não é nem a maior pontuação que a gente já fez, né? Quer ver? Porrada, tiro e bomba no melhor estilo. Muito bom. Não, 44 foi a maior pontuação que a gente já fez, top score. Eu ia falar, 44 é alto nesse jogo. O teu, Guilherme, foi a melhor pontuação tua. E a melhor do Fabrício também. Nesse jogo. O Guilherme não dá pra contar que só tem um. O Guilherme ele matou muita gente, mas ele não participou de todas as mortes. Foi o que eu falei, essa coisa, tipo. Exatamente. Sim, era interessante, sim. Tava snipando direto, mas não tava ganhando escala, né? Sim. Ele tem uma conta. Eu tinha feito uma conta uma vez. É, não vale a pena você ter mais de 3 marcadores aqui em cima. Porque se você tiver mais de 3 marcadores. É porque você não se concentrou no spray pra acertar o máximo de dano. Na distribuição de dano, né? Por quê? Quando você bota muito marcador de morte aqui,
você acaba concentrando o dano nos caras. Tá? Uhum. Aí beleza, isso é óbvio, você não participa dos outros. Mas aí você tá saindo, né? Você tá diminuindo a pontuação que o cara vai. Pontuando ele sempre, né? Aquele lance, exatamente, né? E nem sempre quando tu mata, você é o cara que deu mais dano. Então você tá dando, exatamente, mais ponto pro outro cara. Verdade. Exatamente. Esse cálculo é que eu faço toda hora. Esse jogo ele é foda por causa disso. Ele não é pra de você farmar, ficar matando o meu maluco. Tu tem que tentar variar o máximo possível os alvos, sacou? Não tem como todo mundo juntar num carinha. Se todo mundo juntar num carinha, não vai fazer ponto, sacou? Então esse equilíbrio dele é sensacional, cara.